É. Senta que lá vem história. Tava eu pintando a sobrancelha, meu neto olhando. Aí eu falei, Tutu, tá certo, ó, a avó pintou certo. Ele rachou o bico lá. Falei, meu, você não viu nada. Eu ainda fiz fininho. Tudo faz lembrar da minha mãe. Tinha dia de chegar lá na minha mãe e ela ter pintado o cabelo dela. Ela pintava com um tablete Santo Antônio, que ela gostava do preto azuladinho, né? E aí ela pegava aquelas brochinhas de pintura de pano, molhava lá e passava, ficava o trem dessa grossura assim, ó. Chegava lá, tava aquela taturana dessa grossura aqui, ó. Aprendi com a minha mãe. É de família isso aqui, mano. A loucura vem da família. Não sei. Aí passando os anos, vai caindo tudo os pelos, né? Minha sobrancelha tava ralinha, vai ficar azul.